você se comporta quando o resultado do seu time decide a vida de um rival? O que der aí tá valendo, velho. Virar a casaca por uma hora e meia parece ser a opção da maioria. Até quem é fanático consegue. Se for pra ver o Corinthians descer, consegue. E nós somos Juventus. Gostaria só pelo fato do Corinthians cair, mas não consigo torcer contra o Tricolor. A tentação é grande, né? Mas eu acho que eu não conseguiria torcer contra o São Paulo, não. É difícil mesmo. Por isso, a moça camufla o sentimento. Tô torcendo pra perder, tô torcendo pro São Paulo colaborar. Sem essa de colaborar. Só a hipótese já deixa o torcedor indignado. Eu quero ver o Corinthians na primeira divisão pra pegar de grande goleada! Grande goleada! Tem gente que ainda está na dúvida. Não sabe pra quem torcer. O São Paulo, é claro, né? O Corinthians cair. O Corinthians tem que cair. Pra cair, o São Paulo não pode ganhar aqui. Ah, o ruim, isso que vai ser ruim, né? Torcer pro São Paulo perder. Vou torcer contra o São Paulo. Você falou agora há pouco pra mim que ia torcer pro São Paulo ganhar? Não, vou torcer contra o São Paulo pro Corinthians cair. Complicado esse troço, né? Complicado. O melhor é ir pelo óbvio. É o que o São Paulo faz. Duas vezes com boa cabeça a grafite. Repare que os tricolores comemoram, sim, senhor. Depois ainda tiram uma casquinha dos juventinos. Tudo parece definido. Nada é capaz de esquentar o jogo. Nem o gol de fora da área do Terrão. Nem o gol anulado do Valdo. Só teremos alguma reação se a portuguesa santista fizer um gol no Corinthians. Então se preparem, porque é isso que acontece. Os são paulinos pedem pro time entregar o jogo. E o coro muda. É visível que os jogadores do São Paulo estão meio encabulados de marcar o terceiro. Mas tomar a virada seria demais. Mesmo sabendo do risco de se transformar em ídolo dos corintianos. Então, a situação inusitada, né, que a gente está vivendo hoje, né? No intervalo ainda brincaram com a gente, até que é um... fazer um busto pra nós no Parque São Jorge. Eu falei, não quero busto no Parque São Jorge, não, quero no Morumbi. Contrapartida, fica aí uma dívida do Corinthians pra com o São Paulo. Quem sabe um dia ele possa pagar. Os últimos jogos contra o Corinthians foram bons, né? Três jogos, os últimos três jogos, três vitórias nossas. Bom que eles fiquem na primeira divisão, ano que vem tem mais, né?